Fui no centro hoje e comprei reposição de morango. Comprei 4 por 20. Comprei creme de avelã, porque eu trabalho com creme de avelã. E chocolate para fazer chupa-chupa. Isso aqui foi o que eu comprei, gente, para repor. E agora saiu dois pedidos: um de bolo de ninho com geleia de morango. E salgado, 13 salgados, tá bom? Combinho de 13 salgados. E agora eu vou preparar aqui meu pedido e vou mostrar pra vocês. Saiu aqui um pedido que é dois copos, dois amores. Vou preparar aqui agora. Chegou um pedidinho aqui. Vou lá preparar agora. Acabei de fazer produção de coxinhas, né? De salgados. E aqui tem enroladinho, salsichinha. Aqui tem coxinha e aqui tem aquele de pizza, né? De presunto e mussarela. Aí agora eu vou guardar. E eu não tô fazendo muita produção porque, gente, minha geladeira ela é pequena, né? Então por isso eu tô fazendo ela em pequena quantidade. E sempre que acaba eu vou fazendo mais. E ainda tem de pizza ali. Então por isso eu fiz pouca quantidade. E o meu recheio também acabou do de coxinha. Aí eu tenho que fazer também o de carne moída e o de coxinha, tá bom? Um pedido aqui pra mim, ó. Vou aceitar. Copo dois amores. Gente, tô passando aqui pra poder finalizar o vídeo com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado, né, de me acompanhar nessa rotina aí de delivery e trabalho em casa junto com o WhatsApp, né, além do iFood. Tive um pouco de pedido, né, vocês viram aí, graças a Deus. É raro um dia que não tá saindo, sempre tá tendo cliente, um, dois, até três. Teve dias que já saiu 4 pedidos aqui, então glória a Deus por isso, né, gente? A gente que trabalha com delivery fica muito contente. E tô passando aqui pra poder finalizar esse vídeo, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se você é novo por aqui e ainda não se inscreveu, já deixa pra mim o seu gostei. Se inscreva aqui abaixo no canal e ative o sininho de notificações, tá?
e também compartilhe o vídeo com quem você ama. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, gente!